você tira um tempinho dessa madrugada, né, dia 28 de junho, pra gente poder estar batendo papo, conversando um pouco a respeito das dificuldades em que nós passamos. Em o Evangelho de João, capítulo 16, versículo 33, Jesus diz que no mundo tereis aflições, mas tem de bom ânimo, eu venci o mundo. Meus amados, a nossa geração está passando por um momento muito difícil. Nosso Brasil atravessa por um momento de crise, um momento realmente que nós que conhecemos o Senhor dependemos de uma vida de oração, de uma comunhão com o Senhor, de um exame na palavra dEle, para a gente entender que nós estamos vivendo os últimos dias sobre a face da terra. Vivemos uma época de pandemia, que eu nunca vi tanta corrupção como hoje, tanta ganância por dinheiro, né? Um dinheiro que vai aparecer para o povo, começa um desvio de verba nas prefeituras, nos governos de estado. Sabe, que Deus tenha misericórdia de nós. Temos um presidente que quer o melhor do país. Não estou dizendo que a equipe é perfeita, que a família dele é perfeita, mas um presidente que quer o bem do país, que quer o bem do povo. E nós vemos um sistema corrupto desde os mais lá de cima do alto escalão, tentando derrubar o nosso presidente, derrubar o povo, de exterminar a nossa democracia, de retirar os nossos direitos. Eu queria que você, meu amado, estivesse orando pelo nosso Brasil. Nós temos essa crise dessa pandemia, tanta corrupção, tanta mentirada, tanta imposição em cima do povo. E alguns órgãos tentando ajudar o coitado do povo, os menos favorecidos. Só para você ter ideia, a gente vê cada coisa de pessoas que estão morrendo com um tipo de doença e tudo no final da Covid-19. Em Blumenau, um rapaz chegou a morrer duas vezes. Teve um acidente, toda a família morreu. E ele morreu uma semana depois. O jovem que morreu duas vezes. Depois foi olhar lá, ele tinha morrido de novo com Covid-19 no hospital. Então, meus amados, enquanto registra que morreu de acidente, eles colocam Covid-19. Então, as pessoas vão para o hospital, chegam lá, morrem, e eles impõem Covid-19. São benefícios que as prefeituras vão receber. Então, a gente vê isso aí, meus amados, essa dificuldade. No meio do povo, no meio de tudo, sabe quem perde? Nós que somos os trabalhadores. Toda essa conta nós vamos pagar. Toda dificuldade, toda luta, sempre nós que vamos pagar. E nós temos tanta dificuldade, tantas pessoas também no meio desta crise, os oportunistas, né? Principalmente estou falando da classe, do povão, os oportunistas, não pagando as suas contas em dias. Eu vivo isso, a dificuldade que eu vejo nisso aí. E os órgãos públicos muitas vezes dificultando, como água, a luz é menos. Mas a gente vê, meus amados, a dificuldade que nós vemos, a dependência que temos ter de Deus no momento em que nós atravessamos. Se você, meu amado, tem atravessado por esse momento, ore, tá? Busca a dependência de Deus. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, tá? Levando seus amigos a buscar a ter dependência de Deus. Mas também poder expressar aquilo que você está sentindo, aquilo que te machuca, aquilo que te fere. Não guarde isso no seu coração. Lance toda a sua ansiedade diante do Senhor. Mas eu lhe peço, faça a diferença no meio da sua geração. Faça a diferença. Denuncie as coisas erradas. Não é falar mal dos outros, mas poder denunciar, poder mostrar para as pessoas o que realmente está acontecendo. Muitas pessoas estão enganadas, trancadas dentro dos seus lares. E a mídia corrupta, né? A mídia, a qual que é o mal da gente, eles continuam agindo para cima, principalmente do povo de Deus, principalmente por meio da família tradicional. Eu vejo isso, meus amados. Quando uma notícia normal, principalmente nós somos da década de 70, pelo menos aí está nos seus 40, 50 anos, sabe, quando tudo aquilo que nós cremos de princípio, de família, de educação, é tudo o contrário. Realmente nós vemos em outro Brasil, um Brasil que realmente está longe de Deus, um Brasil que está longe de uma democracia na prática. Então, ore pela nossa nação, que Deus nos dê direcionamento, que o Senhor nos guie nesse momento que nós estamos vendo. Mas o maior presente que você pode ver, o melhor momento, é você estar na presença de Deus. É você confiar em Deus e não confiar em políticos. Então, ore pela política da nossa nação, mas confie em Deus. Minha Bíblia diz que feliz a nação cujo Deus é o Senhor. E você faz parte dessa nação, que é o Brasil. Mas antes de tudo, nós somos estrangeiros aqui. A nossa pátria é no céu. Mas enquanto estivermos aqui, iremos fazer diferença. Nós amamos o Brasil. Nós oramos pela nossa nação. Nós oramos pelo nosso governo. E entendo que o nosso governo
é um presente de Deus para nós, para esse momento difícil em que nós estamos vivendo. Que Deus o abençoe. Se gostar, compartilhe, deixe o seu like. E não se esqueça de inscrever no nosso canal. Tenha um bom dia.